Fala galera, aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando, galera, aí do arco do Castelo Infinito. Buck, como assim? Terminou a terceira temporada com o arco aí da Vila dos Ferreiros e no caso o próximo arco seria o arco do treinamento dos Hashiras, mas são só 6 capítulos, que daria aí 3 episódios no máximo, que é do capítulo 130 ao 136. O que eu quero falar para vocês, galera, é do arco, o maior arco de Kimetsu no Yaiba, que é o arco do Castelo do Infinito, que são dos capítulos 137 ao capítulo 183 do mangá de Kimetsu no Yaiba, contando assim 46 capítulos. Lembrando, é o maior arco de Kimetsu no Yaiba. Eu vou estar falando, galera, novidades sobre esse arco. Mas para vocês entenderem melhor, eu peço para ficar até o final do vídeo, desde já deixar seu like e se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd, galera, você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não saia do vídeo sem se inscrever, deixar seu like e aí ativar o sininho. A minha meta para esse mês aí, galera, de setembro, é bater 50 mil inscritos. Conto com a ajuda de todos vocês. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, ainda estamos um pouco longe do retorno de Demon Slayer. No entanto, alguns rumores sobre os próximos arcos que serão adaptados dizem que a produção continuará funcionando de forma semelhante às temporadas anteriores. O Laker aí, um conhecido por acertar vazamentos sobre o animes, afirma que a Ufotable Studio, responsável aí de Kimetsu no Yaiba, adaptará o arco do Castelo do Infinito em forma de filme. Este arco é o arco, como eu falei para vocês, o mais longo, contando aí 46 capítulos. Ainda não sabemos se Demon Slayer seguirá a mesma forma para as próximas temporadas, na qual o filme adaptava o início de um arco e o restante era exibido no formato episódico, ou até mesmo um arco completo, como no longa-metragem, assim como foi do Trem Infinito, que foi um sucesso, galera, mundial e arrecadou mais de 450 milhões ao redor aí, galera, do mundo. E a quarta temporada também, que abordará o arco do treinamento dos Hashiras, já foi anunciado, como eu disse para vocês, e recebeu um pequeno teaser. Vamos lá, galera, para vocês entenderem melhor. Vamos dizer assim, entre aspas, esquece o arco do treinamento dos Hashiras, que por mais que seja a quarta temporada, vamos esquecer um pouquinho, ela abordará 3 episódios no máximo. Caso aconteça aí de abordar mais episódios, é muito difícil. Eu acredito que eles vão estar fazendo essa quarta temporada com o arco do treinamento dos Hashiras e logo após vai vir um filme. Qual filme seria esse? No caso aí, o filme do arco do Castelo do Infinito, adaptado em 3 filmes. Mas não só isso, eu acredito que como eles fizeram aí com o arco do Trem Infinito, que eles adaptaram o filme, e também da segunda temporada, no final e no começo aí do primeiro episódio da terceira temporada, eles adaptaram outro filme. Eu acredito que vai ser da mesma forma, eles vão adaptar aí um filme, ou então eles podem, galera, até mesmo adaptar, quem sabe aí, um filme do arco do treinamento dos Hashiras. Isso também poderia ser muito mais viável em contar em questão do arco do Castelo do Infinito, mas vamos se basear que eles irão adaptar aí o arco do treinamento dos Hashiras na quarta temporada. Aí eles dão uma pausa e solta um filme. Soltou esse filme, a primeira parte aí, depois solta em forma aí de episódio. Então aí depois solta o segundo filme, depois em forma de episódio, depois o terceiro filme, depois aí em forma de episódio. Porque galera, depois desse arco já vamos estar encerrando Demon Slayer. Depois do arco do Castelo do Infinito tem mais um. E depois encerramos aí Demon Slayer. Então eu acredito, no caso, se eu fosse um retentor do anime de sucesso como é Demon Slayer, galera, eu ia tentar arrecadar aí fundos de várias formas. E acredito que é isso que eles querem fazer. Por conta do arco do Trem Infinito ter feito um sucesso imenso, eu acredito também que eles vão fazer aí nos últimos arcos. E esse arco, pra mim, galera, é um dos melhores arcos que tem em Kimetsu no Yaiba. É até mesmo melhor do que o arco do Trem do Infinito. Beleza? A ideia então é essa, galera, a gente aguardar, a gente vai ter uma novidade aí, possivelmente eu acredito que vamos ter uma novidade em relação aí ao arco do treinamento dos Hashiras até o final do ano, possa ser, como eu falei pra vocês, adaptado em filme, são 3 episódios, vamos por meia hora em cada episódio, dá basicamente um filme, querendo ou não, então eles podem fazer isso, ao invés de fazer a quarta temporada em episódio, que é 3 episódios só,
eles fazerem em filme e depois aí terminar o arco do Castelo Infinito em filme e depois trazer em forma de episódio como uma quarta temporada junto com o arco do treinamento dos Hashiras, que eu acho que é o mais viável. Beleza? Mas lembrando, galera, todas as novidades de Demon Slayer e do mundo dos animes eu vou trazer aqui no canal. Então já se inscreve e ativa o sininho para não perder mais nenhuma novidade. Eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.